sei que a Lara vai junto com o Iago, vão ser muito abençoados nessa aldeia, que estão começando certo, casando diante da autoridade, né, dos pastores, que o pastor Paulo passou a ser. Vocês estão chamando bênção para essa aldeia. Não é só vocês, vão, muita gente vão casar e vão ver a prosperidade. Casamento traz prosperidade, união traz prosperidade. Amém, Tiago? Se Deus unir, Satanás não pode separar. Vocês, quando se unem um casal, um homem e uma mulher, se tornam uma só pessoa. Se tornam uma só pessoa, dividir os problemas, as alegrias, as tristezas. Eu louvo a Deus, eu martiro, nós temos muitos filhos espirituais, onde nós temos andado. Eu sei que vocês também são dois jovens que escolheram casar na bênção do Senhor, né, sob a palavra de Deus. Então, Deus vai multiplicar não só na vida de vocês, mas em toda essa aldeia. Esse casamento aqui vai ser refletido com o Espírito Santo de Deus. Nosso Pai poderoso para invocar teu lugar. Olha a brisa que está aqui, esse vento que está aqui. Me chama o Espírito Santo de Deus. Amém? Eu louvo a Deus por essa tarde, por essa família. Viu, Ana Maria? Deus te abençoe. Né? Seu esposo, né? O pai do noivo, da noiva. Que Deus abençoe vocês. E vocês estão aqui nessa tarde, né, vendo a palavra de Deus, e dois pastores unindo os filhos de vocês. Amém? Que Deus abençoe a família, cada uma pessoa que estão aqui nessa tarde. Eu sei que depois desse dia essa aldeia vai mudar. Amém? Eu sei que Deus tem grandes promessas para essa aldeia. Que Deus abençoe vocês, a filhinha de vocês. Essa é só o começo da geração da família de vocês nessa aldeia. E a bênção do Senhor esteja sobre a casa de vocês, sobre a família de vocês. A vida espiritual, ministerial, tudo que vocês vão fazer é louvar o Senhor. Casamento, fica aqui. Casamento do cacique Micael, o Rabi, o primeiro dama da aldeia. A segunda, a Marcelena, a professora do Nil, né? O seu esposo, o Serlan, né? E tem aqui da comunidade Matuiru e o Acotiá. Entendeu? Isso aqui é o nosso tradicional casamento. Primeiro fizeram lá na cidade, no cartório, no papel físico. Agora aqui é como tradicional nosso, tá? Tudo aqui, tudo bem pra testemunho, tá? É, brocuré, tudo. Então, essa aqui é a nossa cultura tradicional, viu? É, então, estão casando agora, no papel, usar alianças.
né? Tudo. Então eu como organizador aqui do cerimonial, né? Estou explicando aqui, deixando bem claro. E assim, tá bom? Agora vocês, os noivos, noiva, tudo, em papel, tudo casado agora é compromisso, hein? Com, né? Casal de papel do homem e da mulher. Glória a Deus! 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 Glória a Deus!